Last on wheels. Oh, meu Deus. Nate, tenho um mau pressentimento sobre este lugar. Eu sei, eu também. Vamos só procurar o Sullivan e sair daqui. Agora! Ali! Pronto. Eu seguro isto enquanto mantens o portão aberto. Ok, podes largar. Mas devagar. Bolas, eu disse devagar! Conseguiu, apanhei.
Cuidado! Tudo bem. Não o deixem escapar! Mate! Afinal, não és assim tão forte. Aquilo tem de ser a biblioteca. Ali. Bom, não vamos entrar pela porta da frente. Vamos procurar outra entrada e ver o que se passa. Oh, não. Eu estou ali! Falei! Não os deixem passar! Agarrem-no! Apanhei-o! Merda! Olhem aí! Tudo bem. Oh, meu Deus.
Pronto. Protejam-se! Vais desejar nunca ter nascido! Oh, bolas! E vai! Rapaz, até que enfim que apareceste. Esta sala tem algo que nos está a escapar. Tenho a certeza. Qualquer coisa nestas estátuas. Ok. Bingo. Sabes, isto parece familiar. Outra biblioteca. E agora? Ok, a terra dos mortos. Cá vamos nós. Raios! Ele está ali! Tudo bem. Afinal, não és assim tão forte! Ele está ali! Atrás dela! Trinca lá isto! Oh, bolas!
enviar-te em pedaços para casa. Uou! E vamos nós. Temos todas as pistas. É aqui mesmo. Vamos conseguir, miúdo. Mas como é que ele acha que vai levar daqui a estátua, afinal?
Ali! Oh, bolas, estes tipos estão em todo lado. Ele está ali. Ele está... Ele está ali! Ah, por amor de Deus! Aqui vamos nós. E vamos nós. Sim, Sally, estou só a andar em círculos. Bom, eu e a miúda temos estado a ler alguns livros que estão aqui.
Parece que há uma espécie de galeria secreta no topo da igreja. Consegues lá chegar? Acho que sim. Pois. Está bem. Liga-nos se descobrires alguma coisa. Não os deixem passar. Pronto. Tem de ser isto. Ahá! Ah, olá. O Sullivan escapou. Espalhem-se e encontrem-no. Okay.
tudo bem. Vamos nós. Não me percam! Apanhei! Merda. Thank you.
Ei! Ei! Ah, eu sabia que conseguias, miúdo. O que é que se segue? Não sei. Vou decifrando à medida que vou andando. Mas estamos no sítio certo, não há dúvida. Espera aí. Tem qualquer coisa a ver com estes símbolos. Bem, o Roman e o Navarro viraram mesmo isto do avesso. Certeza que estamos no sítio certo? Bem, para a frente é que é caminho. Yeah. Que lugar é este? Que maneira mais complicada de esconder o raio do tesouro. Para que lado vamos? Ah. Espera um segundo. Eu fico a vigiar enquanto tu descobres a forma. Isto tem que servir para alguma coisa. Está a acontecer alguma coisa? Nate, depois tu fizeste isto, as coisas começaram a mexer aqui embaixo. Sally, ouves-me? Raios, nada.
consegui! Ei, cuidado! Essa coisa não parece... Oh. Nate! Tudo bem! Eu estou bem! Ok. Vê se descobres uma maneira de abrir este portão. Eu estou aqui. O homem vivo fica com o ouro. Perdeste. Mata-os aos dois. Isto está a ficar cada vez melhor. Oh, meu Deus, não! Lá estão eles. Ele está ali. Mesmo no meio do desastre. Por isso. Vão! Apanham! E agora? Nate! Apanhámo-lo! Atenção! Ele está aqui!
Vá lá! Sai daí! Apanhei-te! Que luz é essa? Vais morrer! Nada! Atenção! Agora! Ele vai sair! Ele está enrolado! Estou a vê-lo! Ele está aqui! Já nunca ter nascido! Cuidado! Mexam-se! Apanhei-o! Oh, bolas! Baixem-se! Tudo bem. Cercado! Estás morto! Aqui, vamos nós. Já estás morto! És meu! Pronto. Acho que há um tipo de escada mecânica lá em cima. Ah!
que ele está ali. Espero que isto leve a algum lugar. Pronto. Disparem a matar. Vamos tentar assim. Tem que haver uma maneira de sair daqui. Parece que há uma espécie de máquina lá em cima. Ei, está ali uma escada. Vá, acho que consigo chegar lá acima se me deres uma ajuda. Vá, sobe. Ai, és mais pesada do que pareces. Chegas lá. Parece um velho guindaste ou algo assim. Está aqui uma corda. Vou tentar descê-la até aí. Ah, eu vejo um túnel. Podemos sair por aqui. Mas que faz? Passa aí abaixo. Manda a corda cá para baixo. Rápido. Queres um pedaço disto? Luana! Está preso! Pronto. Nada bom, nada bom, nada bom! Por aqui! Vai! Ah!
Sullivan, responde. Ei! Nem. Ah, não vale a pena. Aqui não se apanha sinal. Que raio se passou aqui? Oh, merda! Isto tem de ser a sala do gerador. Graças a Deus. Este dia está mesmo a ficar complicado. Oh, não! Aquelas coisas devem tê-los apanhado. Como é que vou sair daqui?
Oh, não. Outra vez não.
Acho que o apanhei. Ele está ali! Aqui, vamos nós. Não vais ter tanta sorte desta vez. O que são essas coisas? Ugh!
Ok. Vamos nós. Sully, estás aí? Raios! Sully, responde! Graças a Deus, Nate. Onde estás? Estou a ir ter contigo. Apanharam a Helena. Temos que os impedir. Pois. Tenho os meus próprios problemas. Os sacanas agarraram-me à saída da igreja. Quase lá.